botando Playstation nada? Ih, ela acordou. Você acordou, não veio pra mim vir pra te lá retar. Peraí. Vai mimir. Ó, bobeira. O neném se espera, ó. Você assustou com o quê, meu bem? Com o que o neném assustou? Vamos dormir no sono. Não catar piolho aqui pra dormir no sono. Deixa eu tirar minha mão. Deixa o menino em mimir. Ué, que é sem educação, pô. A Iga tá dormindo. Ai, Jesus, menino. Essa chave vai sair. Não, porque o zóio dela tá aberto. Ela tá pensando na vida. Ela tá pensando na vida de perna pro ar. De perna pra cima. Essa é a galinha da véia louca. A véia louca põe a galinha pra dormir. Fica de braço cruzado na galinha dormir. Essa tem tempo, viu? Ou eu vou causar Thaís. E uma 4 minutos, não tá acostumada não. Eu vou causar. Já era. Pronto, mãe? Vai. Eu só vim inteiro. Ela dá um dia inteirinho. As duas galinhas tá com a vida boa. Uma de braço cruzado, a outra de perna pro ar. Essa que é a vida. Duas galinhas com a vida boa.